Doro e Pancho. Sapo Encantado. Ser elegante. Eu quero jogar meu feitiço e conquistar o coração do meu amado. Durante mais de 400 anos, eu esperei pelo primeiro beijo de um amante. E até agora não ganhei nem um selinho. Por isso, eu vou fazer um feitiço que me deixará irresistível. Eles dizem que louras são mais divertidas. Eu espero que sim. Ser careca é muito chato. Tudo que eu preciso agora é um pouco de cabelo de sapo. Que sorte, ali estão duas dessas belezinhas verdes. Ei, Pancho, acorde. Pare de coaxar enquanto dorme. Ai, ai, eu tive um pesadelo. Volte a dormir. Sim, Toro. Ai! Toro, eu acho que eu tive outro pesadelo. Cruzes. Esse é mais feio que o último, hein? Feio? Eu? Sua dupla de verrugas ensopada! Corre, Pancho! É uma bruxa! Eu vou pegar você! É melhor eu tomar mais cuidado. Poderia ter estragado a minha ponte. Aquela bruxa velha não me assusta. Ela também não me assusta. Só quando eu olho pra ela. Onde foram parar aqueles dois sapos de araque? Vamos, Pancho, aqui! Pancho, Pancho! Pronto, pronto! Droga! Eles devem estar aí dentro. Eu preciso de cabelos de sapo. Eu vou diminuir de tamanho pra ir atrás deles. Ocus pocus! Já teve de engolir um sapo? Bom, isso é exatamente o contrário. Yuck, yuck. Pancho, veja se a área está limpa. Por que eu sempre faço as coisas perigosas, hein? Porque eu, El Toro, o sapo mais forte de todo o México, pediu educadamente para você fazer. Ah, bom, agora tá explicado. Por que você não disse isso logo? A área está limpa, Toro. Vamos, Pancho. Vamos dar o fora daqui. Ei, suas verrugas saltadoras, voltem aqui. Eu quero ser linda, poxa. Oh, mas que droga. Ele conseguiu fugir. Mas você não conseguiu, seu pestinha. Eu estou vendo você aí, eu vou te pegar! Mas o que é isso? Não mexa nisso! Ei, Pancho, viu só o que eu fiz? Detonei a bruxa! Eu não achei isso nadinha engraçado! Ô, Toro! Vamos dar o fora daqui. Sim, amigo. Por favor, amiguinhos, parem. Por favor. Tudo que eu quero é um pouquinho de cabelo de sapo. É só isso que você quer? Por que você não disse antes? Você pode ter uma mecha dos meus cabelos com os meus cumprimentos. Puxa, isso é muita gentileza de sua parte. Agora posso acabar meu feitiço de belezura. O que há com você, Pancho? Sabe que sapos não têm cabelo. Onde conseguiu aquele cabelo? Eu peguei na escova de cabelo, na penteadeira dela. Ela jamais saberá a diferença. Eu acabei o feitiço de belezura. Acabei! Prepare-se para admirar uma mulher lindíssima. Então, como eu estou? Tá linda. Maravilhosa. Oh,
eu sou maravilhosa, sou tão linda, sou tão elegante, la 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 la. Ah, sou um sapo! Ai, tadinha da bruxa, ela tá estressada. Talvez seja a hora da siesta dela. Vamos botar ela na cama. Oh, bela dama, eu vou te dar o primeiro beijo do amor. Meu chuchu, fiquei anos da espera e agora finalmente meu príncipe chegou. Só um minuto, por favor. Ah, meus óculos. Puxa vida, eu me enganei. Estou no castelo errado. Espere, querida, eu sou sua. Me leve com você. Pare, lábios de mel. O que você acha disso, Pantio? Algumas pessoas têm a cara de pau de se meter nas histórias dos outros. Escuta, Toro, o que, que eu faço com isso? Jogue fora. Tá bom. E aí? O que é que você tá olhando? Nada.